Fala aí, galerinha. Quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, por mais um vídeo pra vocês. Vamos nesse jogo, que eu achei bem diferente. E agora que eu pude comprar ele, né? Também. Eu deixo na descrição, como sempre, todas as informações do desenvolvedor, do estúdio. E principalmente, as configurações. Vou estar jogando Full HD mesmo, tá, galera? Esquiva, que mais que faz? Quebra, não. Nossa senhora, tá doido? Tá, pra onde que a gente tem que ir? Ok, somos Shinigamis aí, né, cepadores. Legal. Bom, depois eu dou uma exploradinha. Tá, a gente pode direcionar a câmera. Esse jogo, pelo que eu vi, ele vai ser estilo Souls-like também, tá, galerinha? Então, vamos acostumar com as mortes, né? Era pra matar ou conversar com você? Thank you.
Beleza, a gente tem um arco. Infinito? Não, não é infinito, não. Tem quatro esferinhas ali brancas. Deve ser o limite de flechas, né? Tá. De onde nós vimos, né? Opa. A flecha, ela tem que carregar, tá, galerinha? Ela não atira assim. Nossa, eu vacilando. E foi. Bom, aquilo não era para acontecer, né? Bom, eu tô meio cepado ali. Não foi muito legal, né? Mas vamos lá. Bom, quero recuperar o sangue. Deixa eu ver o que a gente tem. A gente tem inventário. Palma gigante, fragmentos de cristal, fragmentos de cristal mágico e de vida. Então, com certeza, a gente conseguir 4, a gente vai aumentar a vida. E mais 4, magia. Temos uma espada de cefador. Nossa, 1 de dano. Coisas brilhantes. Controle, comando. Deixa eu ver o que tem por aqui. Thank you.
Se de chave não tem. Ok. Ah, isso aqui é pra revoltar, né? Mas vamos explorar primeiro. Bom saber. Então, se a gente derrotar os inimigos, esse lugar vai. O cadeado vai se quebrar e vai abrir o portão. Beleza. Plantar semente? Bom, pegamos a chave. Opa. Preciso de sangue, hein? Meio óbvio isso aqui também, né? Uma pedra ali. Boa. E foi. Plantar semente, plantar semente. Bom, por enquanto a gente tá resistindo, né? Mas a gente precisa de vida. Agora eu tenho que saber aonde eu vou conseguir essa vida, né? Isso, não é pra pegar não? Não. Vê se tem inimigo, né? Vê se tem alguma coisa aqui.
Tá bem. Dá pra quebrar isso aqui? Ó, aprendemos um novo golpe, né? Esse corte reto aí. Aqui a gente não vai poder ir, né? Óbvio, né? Bom, ficar de olho, porque se eu tomar um golpe, eu morro, né? Não tem nada. Bom, ainda bem que a gente não toma dano por queda, né? Porque senão eu morria. Beleza. Beleza. Então a gente pegou a semente e agora a gente vai recuperar a vida. Onde é que tinha mesmo? Não, aqui pra cá não tem não. Tem pra cá. Tinha um pura ali, ó, ali embaixo. Muito bom. Então é uma por vez, né? Se é uma por vez, tem que tomar cuidado mesmo, que a vida vai ser um pouco rara. Ah, tem uma alavanca ali, né? Eu tô voltando para ver se eu esqueci alguma coisa, tá, galerinha? Costuma a gente esquecer algo. Com certeza. Vamos. Ah, a gente liberou, hein? Liberou o cenário e abriu uma porta. Deixa eu ver. Isso. Tá, a gente tem melhorias de força,
Destreza, velocidade e magia. Eu vou colocar. Ixi, preciso de 400, hein? Todos esses precisam de 400? É, não tem ainda. Começamos bem, hein? Começamos muito bem. Tá, vamos dar uma exploradinha. Eu quero ver o que que tem aqui de interessante. Ali não tem nada. Levador, não pode usar. Coisa ali, mas por enquanto é trancado. Provavelmente vai aparecer mais NPC, né? Vamos subir de novo. Fica aqui. Bom, vou voltar lá e tentar conseguir 400 para poder melhorar. Onde é que eu não explorei? Ah, tem uma semente ali. Bom, os monstros deram respawn. Como era de se esperar, né? Mais alguma coisa aqui? Não? Não. Bom, esse aqui não gasta vigor, então tá de boa. Filho da mãe. Tá, então você só para no ataque, né? Ah, legal. Então, quando dá respawn, essa semente aqui, essa plantinha também dá respawn também. Então, beleza. Será que dá pra acertar com arco? Nem passa.
Já foi aqui, né? Já vem aqui. Tem alguma coisa ali. Mas aqui não tem passagem. Acho que aqui também não dá pra cair. Não, não dá. É. Como seus like, a gente sabe que não tem mapa, né? Então a gente vai ficar perambulando, vai ficar indo, voltando. É, vai ter coisas que a gente vai ter que fazer depois. Então a gente tem que ter isso em mente. Local da semente. Estamos com quantos? 300 e pouco. Quero ver se tem alguma coisa aqui que eu esqueci. Acho que não, né? É, parece que não. Juntar mais um pouco para dar 400 e pegar mais um ataque. Nossa, velho. Vamos lá. Bom, eu tô tentando juntar mais almas para poder ir lá e trocar, né? Que é 400. Então vou botar de novo só para dar respawn. Yeah.
Aê! Juntamos o suficiente. Vamos lá. Tá, vamos trocar com habilidade agora. Sacaninho, né, meu jovem? É a destreza. É, dano vai ser bom também. Tá, vamos melhorar a força então. Nossa. É. Vai ter que juntar bastante. Tá, agora. Você, nós já trocamos ideia. Travou? Bom, ali não tem ninguém, aqui também não tem ninguém. Não dá pra quebrar nada. Tô voltando pra ver se tem alguma coisa, né? Então, e agora? O que que a gente vai fazer, hein? E nós fomos ali. Tá, vamos voltar aqui. Porque nós perdemos aquela alma, né? Então, perdemos não, fomos roubados, né? Não tem mais nada aqui. Não. Eu ajeitei lá mesmo. Vamos lá. Vou tentar bater naquele carinha lá pra ver se ele. Eu não lembro se eu fui aqui.
Bom, a gente já veio aqui, então. Bom. Vambora, né? Olha. Beleza. Bom, liberamos esse caminho. Liberamos esse. Não vai? Então vamos tentar com arco e flecha. Não vai. Isso. Me deu uma ideia. Tá bom, é aqui, ó. Que bom. Nossa, é burrão, hein? Mas você é ruim de mira, pô. Bem ruimzinho de mira, viu? É. Parece que não vai dar certo, não. Pegando a semente, tá, vamos por aqui primeiro.
Tinha alguma coisa aqui? Ah, tem. Morreu não? Não morreu. Tem que ter paciência, galera. Tem que ter paciência porque... Toma. Nada aqui mais não? Ah! Caminho liberado. Boss fight, né? Opa! Nossa! Tá, uma coisa eu entendi. Ele dá esse tapa no chão, cancela a esquiva da gente. Não pode ficar muito perto, não. Ah, claro, você voa. Ó. Espera. Bora, bora. Ó, agora ele tá ficando mais traiçoeiro, hein? Ainda tá morrendo. Quando ele tá morrendo,
Fica bem mais traiçoeira. Morreu, morreu? Tá certo. Nos altos. Alguma. Tem que recuperar sangue, hein? Beleza. Tá bem legal, hein, galerinha? Bem legal mesmo. Não dá pra pegar. Não agora, né? Incenso. Tá, vamos ver nosso inventário aqui. Ah, a gente pode inspecionar, hein? Legal. Precisa de chave, né? Porta da Morte. Ok, então você não era um inimigo, né? Não, esse aqui nós já vimos.
Então nós vamos pegar 3 almas e trazer pra essa porta e tentar abrir. Ajudar esse corvo cinzento aí. Ah, tá bem. Beleza. Beleza. Quantas almas que a gente tem? Nossa, tem 166. Falta muito, hein? E aqui parece ter mais armas, né? Não, já vimos pra cá? Eu acho que não, hein? Ah, não. Já sim, já sim. Tá fácil demais, hein? A gaiola ali, mas não dá, não tem nada por enquanto, né? Ah, beleza. Então, essas almas maiores aí vai ter mais quantidade maior de almas. Meio óbvio também, né? Sei não, hein? Deixa eu ver uma coisa aqui, galerinha. A gente pode ficar escondido. Interessante. Opa, mais uma semente. Beleza. O lugar tá bem, bem calmo, hein? Queimar minha arma? Deixa eu tentar uma coisa. Ah! Mais nada aqui? Não.
Beleza. Bom, por enquanto a gente só morreu. Acho que. Nenhuma vez, né? Bom, galerinha, eu acho que deu tempo do vídeo aí e deu pra gente fragar o jogo. O jogo é bem legal, bem interessante. É um jogo que é na base dos seus likes, então a gente sabe que tem que ter paciência, né, galerinha? Tem que ter uma paciência, porque senão vai passar raiva, hein? Mas tá bem de boa, bem de boa, bem de boa. Os boss ali também, eu acho que vai ficar mais difícil, né? Olha, filho da mãe, você tirou flecha em mim? Não tem semente. Então é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não esqueçam de dar um tapa no like. Tocar o sininho para notificações aí do canal. E é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.
Thank you.